Capítulo III. dos Direitos Conferidos aos Diplomados. Artigo 10. Para o exercício profissional é obrigatório o registro dos diplomas no órgão competente do Ministério da Educação e Cultura. Artigo 11. Ao portador do diploma de Bacharel em Psicologia é conferido o direito de ensinar Psicologia em cursos de grau médio, nos termos da legislação em vigor. Artigo 12. Ao portador do diploma de licenciado em psicologia é conferido o direito de lecionar psicologia, atendidas as exigências legais devidas. Artigo 13. Ao portador do diploma de psicólogo é conferido o direito de ensinar psicologia nos vários cursos de que trata esta lei, observadas as exigências legais específicas, e a exercer a profissão de psicólogo. Parágrafo 1. Constitui função privativa do psicólogo e utilização de métodos e técnicas psicológicas com os seguintes objetivos: A A Diagnóstico psicológico, A linha B Orientação e seleção profissional, A linha C Orientação psicopedagógica, A linha D. Solução de problemas de ajustamento. Parágrafo 2. É da competência do psicólogo a colaboração em assuntos psicológicos ligados a outras ciências. Artigo 14. Vetado.